Vamos lá. Então, o que cada um de vocês vai fazer? Eu vou abrir aqui uma conta de visitante. E eu vou escrever aqui em cima, Spreaker.com. É em inglês, tá, gente? Aqui em Spreaker.com, a gente vai em Sign Up. Vamos nos cadastrar com a conta do Colégio Santo Ivo. Tá? A conta de vocês mesmos. Eu vou colocar uma conta diferente aqui, só para vocês entenderem o processo inteiro, tá? É, um vídeo. Sei lá. 16. @santoivo.com.br. Vocês vão concordar aqui com essas coisas. E pronto. Vai aparecer aqui um tutorial que vocês podem fechar. E aqui em cima vai aparecer a carinha de vocês. Aí vocês clicam lá e tem lá perfil público. E a gente vai começar a mexer, tá? A gente vai vir em settings, vai colocar o nome do nosso podcast. Vou colocar aqui nome e série. E aqui meu apelido, Botato. Ah, já existe. Aqui eu vou fazer o upload da minha foto, de uma foto que vocês queiram, tá? De vocês. E aqui vocês podem ou não descrever quem são vocês, colocar a data de nascimento, tá? Eu vou colocar qualquer coisinha aqui, tá? E vão salvar. Pronto. Depois disso, a gente já está quase preparado para criar nosso podcast. Aqui em Dashboard, a gente vai ter a opção de criar um novo podcast. Quando a gente clica aqui, a gente vai dar um título, podcast teste. Vou escolher um idioma, no caso português, né? Por favor, coloque em português. A categoria, sei lá, Lucas Polonês, qual que é o tema do seu IC? Queimadas? Morcegos? Vou colocar aqui animais, então. E aqui eu vou escolher uma imagem para o meu podcast. Vocês podem construir no Pixel, fazer uma coisa exclusiva de vocês, original, ou não. Podem pegar uma coisa pronta, tá? Eu vou colocar aqui o Batman. Só para zoar. Então, meu canal teste, meu primeiro episódio teste. Ai, não consegui salvar. Vai ser o Batman. Beleza, vou deixar perfil público e aqui eu vou escrever um resumo do meu podcast de teste. E eu vou criar. Legal. Uma vez criado, parabéns, você criou seu primeiro podcast. Agora torne-o real fazendo upload de seu primeiro episódio. Upload de primeiro episódio. Quando a gente clica aqui, a gente vai escolher algum áudio que a gente tem salvo e vai jogar ali. Deixa eu ver se eu tenho algum áudio. Acho que não. Deixa eu ver se eu tenho algum áudio aqui no meu WhatsApp. Deixa eu pegar um áudio do meu pai, ó. Baixar. Upload de episódios. Eu vou pegar aqui um áudio que eu baixei. Onde eu pus? Tá aqui, ó. Ele vai fazer o download e vai aparecer aqui unpublish ou não publicado. E eu vou clicar para publicar esse episódio. Eu vou dar um título do episódio e vou descrever o episódio. Este é um episódio teste, blá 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 blá.
Eu salvo e publico. Depois disso, eu vou clicar aqui, ó, nesse ícone de compartilhamento e eu vou copiar o link, ó. Copiei o link. Agora eu vou no Classroom, nessa tarefa que eu criei agora, e vou anexar o link. É isso que vocês precisam fazer agora, com qualquer áudio, tá? Um áudio de teste, sei lá. Olá, meu nome é Lucas, e acabou. Vocês vêm aqui, ó, só um minutinho, rapidinho, gente, rapidão. Ó, eu venho aqui, adicionar o criar, link, e Ctrl V. Adicionei o link. E entrego a tarefa. Pessoal, para criar esse áudio agora, vocês podem pegar o WhatsApp de vocês, tá? Clicar aqui e falar: 1, 2, 3, oi, tudo bem? Meu nome é Lucas. E pronto, é um áudio de 5 segundos, 4 segundos. Vocês baixam esse áudio e jogam lá, tudo bem? Ainda não, só um minutinho. E depois disso, pessoal, depois que a gente conseguir colocar todo mundo o link nessa tarefa, aí sim eu vou dar a letra desse resumo do IC, né, da iniciação científica, que não vai ser uma coisa tão elaborada, vai ser rapidinho aí de 30 segundos ou alguma coisa, tá? Então, todo mundo, por favor, fazendo exatamente o que eu fiz agora.